Ontem pensava e meditava que em todas as organizações, sejam quais sejam, normalmente as pessoas que são reconhecidas são sempre aquelas que estão à frente da organização, nomeadamente há um indivíduo, ou dois, ou três indivíduos, que são aqueles que surgem sempre adiante. É normal. Neste Ministério há várias pessoas que encabeçam este Ministério, nomeadamente há sempre responsáveis. Eu tenho a responsabilidade de Portugal e de outros sítios. E quando chega a hora de reconhecerem um ministério aqui ou ali, reconhecem o trabalho através de um indivíduo. Mas normalmente sempre nos esquecemos, podemos muitas das vezes dizer epicamente, ai, ah, a glória, a glória e a honra é para o Senhor Jesus, mas muitas das vezes esquecemos-nos que isso somente é possível porque houve já anos, anos, muitos anos, de trabalho árduo de muitos irmãos e irmãs. De fidelidade a um chamado que Deus fez. Alguns deles provavelmente tropeçaram e caíram no caminho e ficaram pelo caminho. Alguns deles provavelmente já estão na presença do Senhor, mas é graças a esses anos de trabalho árduo e de fidelidade ao Senhor que esse Ministério eh, e esse trabalho é reconhecido eh, no nome de um indivíduo ou de uma pessoa. Eh, não é realmente o indivíduo, mas é o trabalho de de centenas e milhares de pessoas, e aí está a, a, a ser galardoado galado, a fidelidade de muitas pessoas, Eu trabalho de muitas pessoas, e provavelmente muitas das vezes no nosso Ministério, que é tão uh, peculiar, in, inclusive há é muitas pessoas uh, que passaram, que não estão, algumas que levaram a semente preciosa da Palavra de Deus, Alguns que chegaram a conhecer Jesus Cristo e outros que não chegaram a conhecer Jesus Cristo, mas sabemos que mais tarde ou mais cedo essa semente dará fruto. Amém? E eu pensava nisto porque uh, temos a tendência, muitas das vezes, em, em pensar que é sempre aquele indivíduo é que é, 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 é o ente, é a é pessoa espetacular, mas não, é sempre graças a, ao trabalho de, de centenas e de milhares de pessoas. Que este Ministério avança, obviamente, graças a Deus, porque é Deus quem manifesta a Sua glória e é Deus quem dá o querer e o fazer na vida dessas pessoas. Amém? Eu queria começar por orar e vamos dar seguir com a palavra e ser o mais breves possíveis. Senhor, no nome de Jesus, te agradecemos pela Tua Palavra, meu Deus, pela presença de todas as pessoas que aqui estão. Senhor, e sobre todas as coisas, pela Tua presença, que é, Senhor, é sobre todas as coisas agradável, é, a Tua presença é aquilo que nos inspira, é aquilo que nos motiva, Senhor é aquilo que nos leva a deleitar, Senhor é aquilo que nos leva, Senhor, a, a rejuvenescer, Senhor, a, a ter força, Senhor, a alegrar-nos, Senhor, diante de Ti. Assim que no nome de Jesus queremos seguir a desfrutar em Ti. E a pedir que tu abençoes todas aquelas pessoas que nos podem ouvir através da rádio, Senhor, ouvir-me, meu Deus, através das médias, Senhor, na, na internet, Senhor, e em todos os, as, os, os meios de comunicação, os quais tu nos pões a dispor, Pai. No nome de Jesus, amém. Falámos, ou pelo menos falei, tendo em conta, queria por favor que me ligassem aqui o cronómetro, tendo em conta que na semana passada recebemos a, no... a visita do nosso pastor e amigo. Rabia, o qual na realidade trouxe uma mensagem que é uma mensagem temporal, porque na realidade vivemos tempos que são tempos atemporais, intemporais e transversais, nos quais todos devemos despertar para o contexto espiritual nas nossas vidas e aquilo que nos rodeia, mas anteriormente ele recordo-me que também falava sobre que tínhamos, de certa maneira, e fiz o convite, através da Palavra de Deus, a que todos devemos crescer, de certa maneira, amadurecer. E terminava com o, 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 a afirmação de Davi o salmista, que dizia «Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos impios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos carnecedores, mas bem, tem prazer na lei do Senhor». E na sua lei medita dia e noite, pois será como uma árvore plantada, diz comigo, uma árvore plantada, junto às correntes de águas, a qual dá fruto na estação própria e a folha não cai, e tudo quanto fizer, amém, prosperará. Essa é a pessoa que decide crescer. E, de certa maneira, creio que nesse dia houve pessoas que, mediante oração e mediante o seu interior, de certa maneira determinaram, só decidiram crescer, servir. Uh, no fim de semana passado, creio que recebemos um alerta e um, e um certo instar e uma certa motivação a que estejamos despertos, não dormentes, adormecidos, que o nosso entendimento não esteja entembarecido, aquilo que Paulo dizia aos Efésios, exatamente como dizia que não temos luta contra a carne nem sangue, revistamos toda a armadura do diabo, perdão, de Deus para, para permanecer e resistir a todas as chiladas do diabo, amém? fazendo um pequeno resumo, e a palavra Deus ensina-nos que Deus, na realidade, não veio para condenar o mundo, senão para salvar-nos, mas há, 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 há matizes na palavra de Deus muito importantes. A palavra de Deus ensina-nos em 1 João 5.19, para contextualizar, não faz falta que abram a Bíblia, diz-nos isto, nós temos que saber que somos Deus e que o mundo inteiro jaz no maligno. As pessoas pensam, não é que este mundo, este mundo é uma maravilha, assim, Deus amou de tal maneira ao mundo que enviou o seu Filho Unigénito para que todos aqueles que nele creiam não sejam condenados, mas tenham vida eterna, isto está escrito em 1 João 3.16, porque Deus enviou o seu Filho ao mundo não para que julgar o mundo, mas que o mundo fosse por ele salvo. Agora, quem crê nele não é julgado, diz no verso 18, mas quem não crê já está julgado. Porquê? Porque o mundo já é baixa o maligno, diz em 1 João 5, 19. Agora, sabemos também que já veio o Filho de Deus. E o Filho de Deus deu-nos entendimento para conhecermos que Ele é verdadeiro e nós estamos naquele que é verdadeiro, isto é, estamos em Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Amém? Então, irmãos, isto é simplesmente um, um resumo, uh, e este é o contexto realmente da vida espiritual. A vida espiritual e, e o contexto de estarmos despertos à vida espiritual passa primeiro por entender uh, que detrás das atitudes, das ações, uh, dos padrões uh, que existem na sociedade que nos rodeia, é pela influência do maligno. Mas. As boas novas do Evangelho diz que nós, mediante o arrependimento e acreditar em Jesus Cristo, temos salvação e vida eterna. Amém? Agora entendemos algo, e é isso que eu quero falar convosco nesta manhã, de uma forma sucinta e rápida. Entendemos que todas as pessoas vivem na sua vida diferentes épocas e diferentes estações. Começamos por vir ao mundo normalmente nus. Uh, não é? Penso eu. Provavelmente agora os bebés da nova geração já vão trazer telefones táteis, ou iPods ou, ou iPads, não sei. Uh, porque vão ser uma geração AI. Cada vez mais vivemos uma geração AI, cada vez mais vivemos uma geração uh, cada vez mais orgulhosa. Inclusive naquelas pessoas que são vítimas ou parecem ser uh, uh, ter a tendência de serem vítimas de todas as circunstâncias e tudo aquilo que está à volta delas. Aquilo que elas mostram é nada mais nem nada menos que realmente também tenham um orgulho, porque está tudo focado nelas. É outra forma de ser orgulhoso. Ai, é que passa-me isto, ai, passa-me outro, ai, sou sempre eu, ai, só a mim é passam estas coisas. Isso é nada mais, nada menos que outra forma de chamarem a atenção. É outra forma de orgulho. O orgulho não é só a elevação do ego, mas também é o menosprezar o ego ele mesmo, que está a atrair a atenção para ele mesmo. É outra forma de orgulho, de soberba. E a palavra de Deus ensina em Tiago que Deus resiste aos soberbos, mas dá graças ao humilde. E às vezes nós temos uma grande distorção da humildade, mas. A vida passa por diferentes estações e diferentes épocas. Umas são melhores, outras são piores. Recordo-me que, algum dia, falei sobre a estação do inverno, o inverno que é um, um símbolo de frio, de esterilidade, de experiências que nos levam, muitas das vezes, a parecer que Deus não está aí mas que no entanto temos que nos agarrar às suas promessas, sabendo que em Mateus 28, 20, na segunda parte do versículo diz eu estarei convosco até ao fim dos tempos, Falamos que em seguida ao inverno normalmente vêm as primaveras, que é sinónimo que parece que tudo eh, vai florescer, que novos começos, tudo vai começar a dar frutos, parece que tudo vai começar a ser bom, é, é como dizer que tudo aquilo que crê tudo lhe é possível, a seguir vem o verão, a seguir à primavera vem o vão, que é quando já começa a vir o sol, tudo parece que é peganhoso, tudo parece que nos pega, parece que vem pressão, a pressão da vida, a pressão do dia-a-dia, -dia. e finalmente vem o outono, a estação na qual estamos, vem aquele, aquele tempo da, da, da melancolia, da nostalgia, os feriados, aquele tempo da solidariedade civil e social, ai... Pobrezinhos dos pobres, agora é que vamos todos dar atenção aos pobres, agora é que vamos todos pensar que há pessoas que, que estão mal, ai, porque é que me sucedeu isto, aquilo, agora é que nós vamos deixar de pensar em nós para pensar nos outros, enfim, agora é que nós vamos dizer, ah, afinal Natal afinal o espírito da natividade é todos os anos e é todos os dias, e enfim. Toda a gente, de certa maneira, almeja e deseja este, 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 este espírito nostalgias. E este espírito de estar junto e tal. Esquecendo-nos, na realidade, devemos estar juntos todos os dias. Esquecendo-nos, na realidade, devemos almejar essa unidade que faz a força. É, parece que às vezes é nesses momentos que estamos juntos que parece que brota a alegria. Esquecendo-nos da primícia que. A palavra de Deus ensina algo muito importante: que a alegria do Senhor é a nossa força. E aquilo que eu queria falar convosco, na realidade, é acerca disto. É necessário, depois de que entendamos que não temos luta contra carne nem sangue, depois de que entendamos aquela coisa básica da acerca da armadura de Deus, que já creio que devemos ter superado essas fases. Depois de que entendemos que o projeto de Deus é que sejamos um, que sejamos um corpo, que sejamos unidos em todas as conjunturas, apesar que cada um de nós tenhamos a nossa própria especificidade e que isso não anula as diferenças, não anulam a unidade, senão que as diferenças contribuem elas para uma maior fortaleza da unidade. Amém? Não sabiam isso? que as diferenças podem sempre e devem contribuir para uma maior fortaleza da unidade, porque estamos unidos pelo mesmo Espírito, o um mesmo Senhor, o um mesmo Bautismo, amém? E por isso essas próprias diferenças, essas próprias perspectivas têm que unir-se baixo esse Bautismo para que estejamos mais fortes a lutar contra esse inimigo acusador, enganador, o acusador dos irmãos. E as boas novas do Evangelho é que, nós todos, apesar de qual seja a estação que passemos da vida, primavera, outono, verão, inverno, estejamos no píncaro da nossa vida com o Senhor ou no momento mais baixo, quais o ponto de afastarmos, quais o ponto de sair da Sua graça, diz que a palavra de Deus, ensina que todos nós estamos abençoados por uma simples coisa, porque nós somos perdoados. Somos abençoados. Todas as nossas transgressões são borradas, já foram borradas. Está escrito em Colossenses 2,13, quando vocês estávamos mortos, mortos em pecados e nem circuncisão da vossa carne, Deus vos vivificou juntamente com Cristo e Ele vos perdoou todas as transgressões e cancelou a escrita da dívida que consistia em ordenanças que vos era contrária e Ele removeu-a pregando-a na cruz e tendo despojado despojados. Poderes ou os principados e as autoridades fez deles um espetáculo público triunfante sobre eles na cruz. Amém? Eu creio que grande parte das pessoas, ou grande parte daqueles que creem em Jesus Cristo, ou grande parte daqueles que professam algum tipo de crença religiosa, que crescem-se do verdadeiro significado da vitória de Jesus Cristo na cruz. E então vivem uma espécie de penitência religiosa. Significa Jesus Cristo morreu na cruz, triunfou. Aí nessa cruz, Ele perdoou todos os nossos pecados, perdoou todas as nossas transgressões e todas as nossas iniquidades. É lógico que Ele não fez isso como um convite para que nós sigamos a fazer aquilo que nós queremos, mas sim para que, mediante a graça de Deus na nossa vida, nós procuremos agradar-lhe a Deus. Procuremos levar uma vida pia, uma vida de que, se, que seja de alguma forma uma manifestação de Deus em nós. Mas esquecemos de fazer algo importante: é de alegrar-nos. Cada vez mais veem-se cristãos, pessoas que dizem que vivem uma vida com Cristo, mas que não se alegram no poder da sua salvação. Pessoas que vivem com umas caras fechadas, caras de túmulo. <laughs> Olhos lhes aos olhos e não lhes vês vida. Vês-lhes morte. Provavelmente ainda não retiraram a pedra da tumba. Pessoas que não abrem a boca para sorrir. E não é uma questão que tenham os dentes estragados. Alguns podem ter os dentes estragados e podem ter algum tipo de constrangimento. Ok. Mas há outros que têm uns pinhos lindos. A questão é que não se alegram no Deus e no poder de Deus da sua salvação. Mas a questão é muito simples: para que nós possamos experimentar uma vida plena, aquela vida que Deus nos chama, Deus chama-nos para que possamos ver viver uma vida plena. Deus não nos chama para que vivamos uma vida a 50% ou 60%. Deus não nos chama para que nós lhe sirvamos como um método de penitência. Deus chama-nos para que nós lhe sirvamos com bom ânimo e que o façamos com alegria, independentemente das circunstâncias, independentemente das estações, independentemente das temporadas, independentemente de como é que nós nos servamos, perdão, nos sintamos, que o façamos com alegria. Basta ter alegria no momento certo, porque se não a tivermos nos momentos certos, a experiência da nossa vida não será agradável, mas mais bem, será desagradável, será amarga. Será como uma espécie de, como lhe chamam o, o, o molho da, daquela comida chinesa, sweet and sour. E o bitter sweet. Não pode ser uma mistura de doce e amargo. Tem que ser uma vida doce. Porque a essência do amor de Deus é doce. Amém? Não podemos permitir, na realidade que seja qual seja o momento porque nós passamos na nossa vida isso passa com que o nosso louvor a Deus nos seja roubado e que seja roubado de nós a nossa alegria há muitos cristãos muitos não, não um ou dois não um ou dois que vivem uma vida sem alegria isso na realidade não é o plano de Deus para os seus filhos não é o plano de Deus para os seus servos e eu espero que esta pequena meditação tenha coragem Independentemente de qual seja o momento pelo qual estejas a passar na tua vida, independentemente de qual seja a circunstância, eu quero que tu entendas uma coisa. Deus quer restaurar-te as forças. E para restaurar-te as forças, tem que ser restaurada a tua alegria. Porque a alegria do Senhor é a nossa força, é a nossa fortaleza. Ele quer que tu vivas uma vida abundante. Para isso, tens de viver uma vida cheia de alegria. Em todas as coisas e em todos os momentos da tua vida. E há cinco pontos essenciais que tu deves tomar em conta, que todos nós devemos tomar em conta, para que Deus nos restaure as forças, nos restaure a alegria da nossa vida. E o primeiro ponto que eu agradecia, se o computador não quebrou, é que temos que entender uma coisa: na vida há altos e baixos. Há fracassos e há vitórias. Amém? Amém? Amém. Na, vida de uma, na vida de um peregrino, há fracassos e há vitórias. Mas os nossos fracassos não nos definem. Não nos definem. Entende, entende uma vez por todas que os teus fracassos não, aquilo, não são aquilo que te vão definir. A Bíblia ensina acerca de várias palavras, tais como o pecado, a iniquidade e a transgressão. Para definir, para definir um nível de desobediência a Deus, o que é que é uma transgressão? Transgressão é ultrapassar um limite que já está definido. É como, é como que nós passemos um, um sinal proibido. Às vezes acontece. Quando conduzes, passas um sinal proibido. Isso é uma transgressão. Não roubarás. Roubas. Estás a cometer uma transgressão. Não é um pecado. Agora, o pecado é não alcançar uma meta designada significa tu podes saber aquilo que Deus quer que tu faças ou não faças mas tu não o fazes ou vice-versa Amém e agora de pecado vamos à transgressão a transgressão que já vimos é outra coisa. A transgressão é exatamente passar o limite, como vimos, e o pecado é não alcançar uma meta proposta. Significa, muitas das vezes nós sabemos que Deus agrada, que nós lhe adoremos. Mas muitas das vezes nós vimos vimos ao culto e dizemos, é pá, hoje não, estou mal disposto, não me apetece nada, e fazemos birra. E essa atitude não agrada a Deus. Tu sabes aquilo que deverias fazer, independentemente das tuas circunstâncias, mas não o fazes estás a cometer um pecado. Aquele que sabe fazer o bem e não o faz, ensina a palavra de Deus, isso é pecado. E por último vem a iniquidade. O que é que a Bíblia ensina acerca da iniquidade? A iniquidade significa, e é sinónimo de maldade, malvadez, injustiças grosseiras, significa que tu cometestes atos de extrema perversidade. E moralmente debuchados. Em Miqueias 2.1 diz: ai daquele que nas suas camas maquinam a iniquidade e planejam o mal, quando raia o dia, põe-no por obra, pois está no poder da sua mão fazê-lo. Amém? Isso é referível à iniquidade. Agora eu suponho, ou pelo menos entre aqueles que aqui estamos, suponho que a categoria, as categorias de iniquidade não se aplicam à maioria das pessoas que aqui estamos. Mas eu posso entender, e na realidade, Uh, ou nos anos que já levo neste ministério e, e já como uh, pastorear pessoas, entendo que até mesmo a pessoa mais fiel e as pessoas que levam e exercem ministério e, no, e muitas vezes noutras áreas da sua vida pública, muitas das vezes podem conduzir uma vida privada na qual tem uma dupla imagem. E essas pessoas não dão a conhecer certas e determinadas coisas. E essas pessoas podem lutar com tentações e com vícios de forma tal que nunca o confessam. E sei que isso também é um tipo de rebelião que tem capacidade para trazer um grande dano a esse indivíduo, à sua família e a uma igreja. Agora, estes termos descrevem, ou podem descrever possivelmente, onde algum de nós ou algum de vós vos po se pode encontrar. Mas na realidade há uma notícia muito boa. E é isto, muitas das vezes que os cristãos têm uma de grande dificuldade em encontrar aqui a plenitude da graça. É que todos nós temos algo a fazer, é que devemos esconder-nos nas feridas do Calvário. Devemos aprender a estar escondidos nas feridas do Calvário. Todos nós, todos nós já fomos além do limite numa ou mais categoria ou ocasião da vida. Todos nós estamos a quem dos padrões que Deus pede para as nossas vidas. E todos nós, nalguma alguma ocasião, em algum momento, já nos rebelamos contra a autoridade de Deus sobre as nossas vidas. Mas ainda assim, ainda assim, e isto às vezes é difícil de encaixar, ainda assim, somos abençoados. Como? Rebelados. Revelado significa como temos transgressões, iniquidades, pecamos, ainda assim somos abençoados. E como é que podemos ser abençoados? Simplesmente através da confissão e do arrependimento. Porque as nossas transgressões, os nossos pecados já foram, já foram levados. O preço já foi pago. Em Hebreus 12, 1 e 2 diz, portanto... Nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande número de testemunhas, livremos tudo aquilo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos está proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, e ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha e assentou-se. Desprezando a vergonha, eu gostaria que tu ficasses com esta palavra: desprezando a vergonha e assentou-se à direita do trono de Deus. Uma coisa muito importante. Se nós queremos experimentar a verdadeira alegria em Deus, que é nossa por direito, foi adquirida pela sangue de Jesus Cristo, temos de livrar-nos da culpa e da vergonha e temos de alcançar o verdadeiro perdão em Cristo Jesus. Amém? Pai nosso que estás no céu. Há uma parte do Pai nosso que diz. Vamos ultrapassá-lo, vamos mais para a frente. Perdoa-nos, assim como nós perdoamos. Ok. O perdão de Deus sobre as nossas vidas inicia e é alcançado quando nós perdoamos a quem nos ofendeu. Quando nós ultrapassamos quando nós desprezamos, deixamos para trás a vergonha e a culpa, alcançando o perdão, tendo perdoado a quem nos ofendeu, al alcançamos algo muito importante na vida. Se não o fazemos, o pecado virá derrotar-nos, virá paralisar-nos e virá, e virá o acusador dizer-te: tu não tens futuro, tu não vais conseguir caminhar. E assim que tu alcanças, o perdão tens de continuar a preservar para poderes alcançar a restauração das tuas forças. Isto é, alcançar a restauração da alegria na tua vida, para que não andes por aí como, como se estivesse a cumprir uma penitência. Outro dia a viver para o Senhor. Outro dia vamos ler um Salmo. Muitos, há muitos cristãos que não entendem. Que eles podem receber o perdão e voltar a recuperar a alegria depois de terem pecado, transgredido e cometido iniquidades grosseiras. Há muita gente que não consegue, há muitos cristãos. Eles acreditam que Jesus morreu na cruz do Calvário. Eles acreditam que Jesus é o único caminho ao Pai. Eles acreditam que Jesus ama, que Jesus. Mas eles não acreditam que, que é possível depois de. de... De, de terem resvalado, caído, pecado, transgredido, feito iniquidades contra, contra Deus. Como é que não acreditam? E muitos não entendem. E aí entra a obra do maligno, porque o inimigo quer na realidade que tu sejas comido, quer comido, pela culpa e pela condenação o resto da tua vida. Ele quer fazer-te sentir como tu és um cristão de segunda classe. Que realmente não pode levar a Deus porque Deus sabe e conhece o teu passado. Agora, tu tens que entender: todos aqueles que crêem em Jesus Cristo como Senhor e Salvador têm que entender e saber que existe um alto, outro nível de perdão, que não é somente o primeiro perdão de quando tu chegas a Cristo. Se não existe outro nível de perdão em Deus. Onde Deus restaura totalmente a tua alegria, independentemente depois de tu ser já aceito como filho de Deus, tu já tenhas cometido transgressões, iniquidades e pecados. Amém? Porque todos nós somos destituídos da graça de Deus. Amém? Estamos a cair do padrão, estamos a peregrinar, apesar de que Ele quando nos olha, Ele vê-nos como uma obra completa. Mas o diabo tem sempre um plano B e Ele sabe que não pode impedir te que tu ores. Ele sabe não pode impedir que tu te arrependas. Ele sabe não pode impedir que tu mudes o caminho. Então o que ele vai fazer? Ele vai tentar distrair-te na tua chamada segunda melhor vi vida. Então ele diz: eu começo diabo a dizer, a pensar ele mesmo. Eu não posso impedir-te que tu sejas perdoado, mas eu vou fazer algo, eu tenho de roubar-te a alegria. Essa é o primeiro, o primeiro e uma das grandes estratégias do inimigo: é roubar a alegria aos cristãos que estão aqui sentados na igreja. Tu vais ir à igreja, mas vais ir à igreja como se estivesses num enterro. Aquilo vai parecer um funeral. Aquilo não é uma celebração. Aquilo vai ser um enterro. Tu estás lá como se estivesses dentro de um sarcófago. Eu vou mentir-te, vou sussurrar-te, vou trazer a memória todo o teu passado. De tal forma que a tua vida vai ser como uma viagem de culpa e de condenação. Tu vais ficar impedido de receber a tua alegria de novo. Mas aquilo que tu e eu temos que saber é que a alegria do Senhor é a nossa força. O salmista David escreveu no Salmo 51, um o salmo chamado Salmo de David, no verso 10 ao 12: Cria em mim, ó Deus, um coração puro, renova em mim um espírito estável. Amém. Vocês sabem que eh, Paulo, quando escreve. Uh, Timóteo, agora não se me vê se é Timóteo, este que é Timóteo diz, Deus não nos dá um espírito de cobardia mas de poder, de, de amor, moderação, moderação, mente, a tradução correta diz de mente sã. E é engraçado, é engraçado que diz, e renova em mim um espírito estável. Tu sabes que as pessoas alegres são pessoas estáveis? <laughs> não são instáveis? E sabes que o homem de, de ânimo duplo é inconstante no seu caminhar? É engraçado que o, que o salmista diz: cria-me um espírito estável, não me lances fora. Ele, ele tinha pecado, ele estava, ele tinha. Tinha cometido transgressão e iniquidade, ou tinha cometido umas grosserias enormes. Não vamos lá para, para que isto seja mais rápido e não. Okay. E em seguida diz-me: restitui-me, diz comigo, restitui-me a alegria da tua salvação. E sustentam-me com o um Espírito Voluntário. Mas há tantos cristãos, há tantos filhos de Deus, há tantos discípulos que não entendem o poder da graça de Deus, se não entendem a profundidade, a profundeza da sua misericórdia. E passam a sua vida diária, sabem que estão perdoados, sabem que vão para o céu, mas eles pensam que têm que pagar por aquilo que fizeram. E então andam tristes, andam e sentem-se culpados. Andam e sentem-se condenados por aquilo que fizeram, andam e continuamente recordam-se. Ai, mas eu naquele dia ofendi a Deus. Ai, mas aquilo que eu fiz à minha mulher, ou aquilo que eu fiz ao meu filho, ou aquilo que eu fiz à minha mãe. E levam a sua vida a si porque não entendem que já foram realmente perdoados. E não conseguem abraçar esse verdadeiro perdão. E não conseguem voltar a recuperar essa alegria restituída. E não conseguem viver alegres. Não consegue, uma vez mais, correr a carreira com o olho posto no alvo alegremente. Amém? Amém? Estamos aqui. E nada pode estar mais longe da verdade de Deus que isto. 1 João 1, 9. Se confessarmos, diz -se comigo, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e injusto. Achas que é injusto? É justo. Para nos perdoar os pecados. E purificar-nos toda a injustiça. Agora o, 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 aquilo a que temos que chegar na realmente é que tu tens de dizer-te a ti mesmo, e eu tenho que dizer-me a mim mesmo assim. Eu tenho que ficar alegre de novo. Não vale a pena andar a lemorear-me. Eu tenho que sorrir novamente, eu tenho que ter uma perspectiva positiva. Sim, podemos estar a perder de zero não há problema. Sim, parece ser que o diabo leva a, leva, leva a dianteira, mas não. O resultado final é que o diabo perde. As Escrituras dizem que o diabo perde porque as portas do não prevalecerão contra a igreja. E nós ainda vamos nos primeiros rounds. Sim, há injustiça no mundo a causa da maldade dos homens. Amém? A causa da maldade dos homens. Sim, morrem crianças injustamente. Sim, a causa da maldade dos homens. Sim. Sim. Parece que o diabo avança porque o mundo já baixo o maligno, mas o resultado, e a minha Bíblia diz que o resultado é que a porta dos Hades não prevalecerá contra a sua igreja, Amém? E ele virá triunfante, e ele governará, e ele leva a dianteira. Então, assim que o resultado final é que o diabo perderá não sei quantos milhões a zero, Amém? É o que diz a Bíblia. Até eu tenho que me alegrar por isso. Ainda que as minhas circunstâncias não sejam muito favoráveis. A minha palavra de Deus diz que o meu Rei governa, que o meu Deus é grande, que as suas palavras são infalíveis, que nele há esperança, que nele há vitória. Ainda que, através de muitas tribulações, de muitos padecimentos, eu tenha que entrar ao reino dos céus. Amém? Assim que eu vou acreditar. Que quando Ele diz em Jeremias, os planos que Ele tem para mim do futuro são planos de bem e não de mal. E tu tens que acreditar que Deus vai transformar os teus erros e as terríveis opções e ações pecaminosas em testemunhos da sua fidelidade, da sua graça, da sua misericórdia, do seu perdão, especialmente. Amém? Ponto 2 e para terminar, não vou chegar ao ponto 5, e ficamos por aqui e vamos continuar no outro fim de semana. As tuas circunstâncias... Não definem quem tu és. Amém? Há muitas pessoas que se deixam definir e atuam de acordo às suas circunstâncias. E nós estamos muito familiarizados na Igreja com uma afirmação que Paulo declara em Filipenses 4,4: Alegrem-se sempre no Senhor, novamente direi, alegrem-se. Ou noutras versões diz: diz Regozijem-se, ou novamente direi, regozijem-se. Mas grande parte das pessoas esquece das circunstâncias pelo qual Paulo estava a passar quando escreveu isto. Onde é que estava Paulo? Quando escreveu isto? Estava? na prisão. Na prisão? Pensava que estava no Algarve, férias. E estava tão porreiro que estava a dizer a malta: "Pá, alegres, pá, alegres que isto é tudo uma maravilha, pá, tenho a conta bancária cheia." Estou aqui com os meus discípulos no Algarve, a apanhar sol, aqui numa escola de discipulado, deram-me 50 mil diplomas, o ministério vai de vento em poupa, ele, ele não era somente perseguido, senão que ele estava na prisão, a igreja sofria perseguição, e estava dispersa, mas ainda assim avançava. Amém? Então as Sagradas Escrituras têm números, relatos, testemunhos de homens e mulheres de Deus que aparentemente gritavam o impossível, mas no entanto superaram todos os seus obstáculos. E David, ele mesmo, o salmista, também fala das pressões das circunstâncias da vida, quando ele diz no Salmo 32,4: Pois dia a dia e noite a tua mão pesava sobre mim, a minha força foi esgotando, como em tempo de seca. Noutras versões bíblicas diz, a minha alegria foi esgotando para simplesmente possamos entender que a força é a alegria e a alegria é a força de um filho de Deus. Amém. Quando a temporada do verão chega, e chegamos outra vez ao verão, que ainda estamos agora no inverno, mas já está toda a gente a dizer quando é que termina? Perdão, estamos no outono a entrar no inverno, mas quando é que chega o verão? Porque vem sol, é diferente e realmente é bastante mais apacível em certa forma, mas na forma de laborar e das pressões do dia a dia é bastante mais difícil o verão. Quando chega o verão, as idas e as vidas das vidas diárias podem realmente aumentar, a pressão, e a pressão realmente aumenta. David chegou a um lugar onde o peso dos tempos difíceis, dos fracassos em muitas ocasiões, pesava sobre as suas costas. Mas no processo dele mesmo estar a lidar com o seu próprio pecado, ele redescobriu algo, uma verdade atemporal e intemporal. Que em todas as coisas e em todos os tempos ele era um homem abençoado, porque as suas transgressões estavam perdoadas e ele estava nas mãos de um Deus amoroso e justo. E é aí que nós temos que chegar. Vamos transgredir? Vamos estar aquém de, de alcançar uh, os padrões que Deus deseja das nossas vidas? Sim. Vamos sentir que estamos a perder até zero? Claro que sim, que vamos perder. Parece que na nossa vida não conseguimos, parece que não vamos a correr e a meta nunca. Parece que cada vez aparecem mais obstáculos, claro. Que, esse vai ser o nosso sentimento. Essa parece -se ser que são as, essas circunstâncias. Isso é aquilo que o inimigo quer que nós sintamos e vejamos. Ele quer que as circunstâncias abrumem o nosso coração e a nossa mente para desviar-nos da verdade que está biblicamente escrita e da percepção que Deus tem. Para nós, das suas promessas. Mas David redescobriu uma verdade que nós temos que redescobrir: temos um Deus justo e amoroso. Há um Deus para o qual não importa nem o tempo, nem a época pelo qual tu passas, porque o seu amor, a sua graça e a sua misericórdia são intermináveis significa não conhecem qualquer barreira nem qualquer limite e não podem vir subindo para cima. E às vezes nós permitimos que as nossas circunstâncias determinem se temos ou não alegria, se vamos ou não poder estar alegres. Mas na realidade o que temos que entender é que somos abençoados, não por causa do que fazemos, não por causa das nossas circunstâncias, mas sim por aquilo que Jesus fez na cruz por nós. E que isso é uma promessa segura. Para qualquer tempo e para qualquer circunstância, para qualquer época da nossa vida. As circunstâncias não importam por quão terrível que possam ser, porque isso nunca vai mudar esta verdade, que é uma verdade eterna para qualquer filho de Deus. Amém. É eterna, não muda. O mundo passará. O mundo passará, mas a sua palavra permanecerá. O mundo passará, mas aqueles que fazem a sua vontade permanecerão. Amém? E fazer a sua vontade é estar firmes, crer nas suas promessas. Amém? É conhecer os nossos limites. Não vamos conseguir alcançar o padrão. Somente mediante a sua graça. A diferença entre um justo e um impio, qual é, descreve a Bíblia? Qual é a grande diferença entre o justo e o impio? É que o justo não comete pecados? E o impio comete pecados e transgressões? Qual é a diferença entre o justo e o impio? É que o justo muitas vezes cairá, mas em todas elas se levantará o impio cairá e ficará prostrado amém? amém? então que tu deves chegar ao ponto na tua vida onde tu tens que reconhecer que apesar dos momentos apesar das temporadas apesar das épocas tu és abençoado e outra coisa mais quero deixar-te esta manhã não tentes ser feliz bom dia um cristão não precisa ser feliz. por porquê? Porque é abençoado. E de acordo aos padrões bíblicos, a palavra feliz não existe, porque abençoado significa ser alegre, ok? Ser alegre significa ter força. E abençoado é aquilo que de acordo aos padrões da sociedade significa ser feliz. E abenção é termos a alegria da salvação e devemos confiar nas promessas de Deus. E diz desta maneira em Romanos 8:28 que toda a gente conhece esta escritura, toda a gente a enfatiza, mas a realidade é que temos que creê-la e tem que ser uma promessa que a vivemos. E quando nos vêm aqueles tempos, as épocas um bocado mais esquisitas, sabemos e eu leio da versão nova versão internacional que na, na João Ferreira da Almeida atualizada diz: é, todas sabemos que Deus Todas as coisas concorrem, mas este, eu gosto bem desta palavra que significa ação. Sabemos que Deus age, significa actua atua em todas as coisas, para o bem daqueles que o amam, aqueles que foram chamados de acordo ao seu propósito. E repara uma coisa: a Bíblia diz que, por exemplo, para José foi uma prisão, para Jó foi uma onda de má notícia atrás de má notícia, para David foi uma cova. Para Paulo e Silas foi uma prisão. Para Estevão foi ser apedrejado. Para os discípulos foram ser perseguidos. E em cima chegaram a um ponto onde foi um sítio como um cenáculo estarem à espera num, num lugar que para eles era certamente algo triste e, e solene na sequência da morte do seu Salvador. Mas João 16, e termino com estes versículos, explica momentos da nossa vida de uma maneira tão linda João 16 21 22 e verso 24 diz desta maneira a mulher que está a dar à luz sente dores porque chegou a sua hora mas quando o bebê nasce ela esquece a sua angústia por causa da alegria de ter nascido no mundo o um menino Amém eu -lhe. bom, aquela que o vou epidural, não. E há muita gente que questiona, inclusive no mundo cristão, se a epidural devia ou não devia. Não interessa. Houve dor, nove meses, a esperar, a dar pontapés, dormia mal à noite, nove meses à espera. Mas depois, os nove meses, as dores de parto. Então essa angústia passou a ser alegria. Pela noite, há angústia, mas pela manhã. Vem a alegria, dizia o salmista. Assim acontece com vocês agora. Agora é a hora de tristeza, dizia Jesus aos discípulos. Para vocês vai ser uma hora de tristeza, mas eu vou ver-vos outra vez. E então vocês se alegrarão. E ninguém vos vai tirar essa alegria. Irmãos, não há motivos para estar tristes. Muitos de nós poderíamos estar mortos há muito tempo. Muitos de nós poderíamos estar presos. Mas estamos aqui vivos e poderemos dizer. Que Jesus é o Deus e a alegria da nossa salvação. Amém? Pode haver tempos difíceis, podem haver provas, pode haver tribulações. Mas Deus é o Deus da alegria da nossa salvação. Pelos padrões deste mundo não merecíamos muitas coisas. Mas a Ele aprove-nos mostrar-nos o Seu reino. A Ele aprove-nos dar-nos a Sua salvação de forma gratuita. Amém? Aleluia! Aleluia! No verso 24 diz desta maneira... Até agora... Vocês não pediram nada em meu nome... Peçam... E receberão... Levantem-se por favor... Para que a vossa alegria... Seja completa... Amém... Irmão... Alegra-te no Senhor... Não permitas que sejam as tuas circunstâncias... Que definam aquilo que tu és... Nem permitas que sejam os teus fracassos a determinarem quem tu és. A alegria do Senhor é a nossa força. O mundo jamais vai ver em ti aquilo que o Senhor vê. Lembra-te que a tua fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se podem ver. Amém. E a tua força é a alegria do Senhor. Assim que eu rogo-te por amor de Cristo Jesus, pode ser que pareçamos que estamos num, numa disputa e que estamos a perder, mas o final do jogo é a vitória em Cristo Jesus. E o início do jogo foi a vitória em Cristo Jesus. E devemos travar esta luta. De uma forma alegre, sejam quais sejam as circunstâncias, alegrem-se. Uma vez mais, dizia Paulo: alegrem-se. Encontram-se em provas, regozijem-se. Encontram-se abençoados, regozijem-se. Não procure ser feliz, procura saber em todas as circunstâncias, apesar de quais sejam, que tu és abençoado em Cristo Jesus. Amém. Levanta os teus braços aos céus, vamos adorar a Deus e dizer Pai, no nome de Jesus Cristo, te agradecemos por temos, meu Deus, a certeza e o entendimento, meu Deus, que somos teus filhos e Tu és a verdade, meu Deus, a verdade que nos liberta da culpa, da vergonha, Senhor. Tu nos limpastes com a Tua sangue, Tu nos limpastes, meu Deus, por meio da Tua palavra, Senhor. Somos abençoados não por aquilo que façamos, meu Deus, não por aquilo que sintamos, mas por aquilo que tu fizeste por nós na cruz do Calvário, meu Deus, e queremos rogar-te, meu Deus, que possas tu, por meio do teu Espírito, vir às nossas vidas e instar-nos, encorajar-nos, a restituir-nos a plenitude da tua alegria, meu Deus, sabendo, meu Deus, que em Ti há plenitude de alegria. Em Ti há delícias perpetuamente. Tal como dizia o salmista: Senhor, queremos ter forças, queremos ter a alegria, que é a nossa força em Ti, Senhor. Porque sabemos que em ti está a vitória, em ti a salvação. Pai, encoraja-nos, Senhor, a travar essa batalha, a ter o, o foco colocado em ti, os olhos postos no alvo e a não deixar-nos distrair nem pelas circunstâncias, meu Deus, nem pelos fracassos, mas a pôr os nossos olhos, meu Deus, em Cristo Jesus, o Autor e o Consumador. Da nossa salvação. Obrigado, Pai, no nome de Jesus. Amém e amém. dá-lhe um forte aplauso ao Senhor e alegra-te no Senhor, Pai, no nome de